Salve, galerinha que falou, Wellington. E o Joel. Hoje a gente vai reagir a um 2 em 1. Um. Faz tempo que a gente não tava um 2 em 1 um aqui. Verdade. No canal, né? E também faz tempo que a gente não reage a TK Raps, cara. TK Raps que... Eu sempre falo, TK Raps é um dos meus cantores preferidos. Tem uma história aí, foi aí junto com o MH que a gente começou o nosso canal, né? TK Raps, MH, então, essa galera reagindo. Flash Beats e Flash tal Beats também. Não... Faz tempo que a gente não tá no Flash Beats. Tem que voltar a reagir a Flash Beats. Verdade. Pô, se você acompanha nosso canal, a gente não tem focado muito nas músicas geek ultimamente. Por isso que, tipo... o canal vai dando uma mudada, né? Isso. Vai reagindo, vai entrando outro tipo de conteúdo. Vai outros conteúdos no canal do YouTube, tá? Exatamente. Não vai achar que é outra coisa, não. E aí vai mudando um pouco, né? Acaba que às vezes a gente traz só no final, na segunda-feira, que normalmente quando sai algumas músicas no final de semana e tal, não traz mais com tanta frequência. Isso aí, mas mano. Mas a gente vai ver um 2 em 1 aí, Tribo do Gelo, Alkiji, Gelado, e Hyoga, ou aí eu não sei, Douma, e mais outros personagens, Eu Te Congelo, tá. TK Raps. E o outro, outro é do Attack on Titan. Attack on Titan. E o nome é Saúl, já falou Salvação, né? Isso aí. Bora ver. Bora ver aí. 7 minutos, tá, mano? Então é TKzinho e 7 minutos. Como de costume, tudo estará na descrição. Pra você ir lá no canal dos dois. Não se esqueça de ir lá, mano. Na moral, se inscrever, deixar o like e bora pro vídeo play. Douma, Vagabundo. Tribo do Gelo. Ixi, o Haku. Hitsugaya. Caralho, viado, agora que eu lembrei, o TK Raps tinha feito uma enquete, né? Colocado uma caixinha lá pra você mandar personagens e eu queria mandar o Hitsugaya, né? Como opção pra ele fazer, mas você geral já deve ter mandado? Hitsugaya é brabo. Aí eu não vou. Todoroki, brabo. Eu te congelo, a temperatura da tribo baixo de zero. Tinha que ter um sub-zero, né? Ah, tá aí. Cadê a legenda, meu Deus do céu? Temperatura baixa, você morre congelado. Frio, fica frio aí. Congelo sua bala antes dela invadir. Você tá no caminho errado. Entrou na minha frente, então você morre congelado pro gelado. Com a temperatura baixa, eu te congelei pro meu time, mais uma baixa. Dando fuga pelo gelo, notoriamente invencível. Eu sou incrível. Abaixei a temperatura, aqui seu sangue vira neve. Melhor não se mover, senão vai perder sua pele. Presta atenção. Tá enfrentando a Gotei 13, capitão da divisão. Kusan Bakuto, posição de centro. Pra casa tô no ódio, eu congelo meus sentimentos. Ao vir as artes de gelo, tema. Sua vida acaba aqui. Vou te matar da forma mais brutal que eu consigo. Rapaz. Doma, tu doma. Doente esse aí. E preservar a minha refeição. Movi o meu leque, destruí o pulmão. Deixei o ar todo contaminado. Me mostra a sua respiração. Tema, você é um safadinho esse gelo que vai te perseguir pelo ar. Depois que eu atacar, a temperatura vai zerar. O gelo defende. Ixi, o fogo já te dominou. Agora o gelo vai te possuir. E o Sinatica me deu tanta fama. Eu vou congelar tudo que cê ama. Gelo, é o gelo. Gelo, é o gelo. Eu te congelo. Criei um ciclone, ele persegue até que pegue. Vai te perseguir até que o inferno congele. O gelo é bonito, mas ele também te fere. Eu pego sua colônia, arranco ela da sua pele. Zero, pressão abaixo de zero. Vem de escorpião até o veneno congelo.
Eu voltei da morte só pra poder me vingar. No chão escorregate, eu quero ver se equilibrar. Que legal, ele fala assim mais, é legal. Acu lindo, hein? Pelo amor de Deus. Pô, que merda, mano. Vai pro Cavaleiro do Zodíaco? Esse vazio vai suportar. Não posso congelar minhas emoções nesse instante. Mas o inimigo vai morrer. Pode diamante. A marca você tem. Mas não pode. Que da hora, até que é mais melódico, né? Tá alta, hein? O poder que há em mim você não vai controlar nunca mais. Eu levo o hack, eu sou o Kiji. Tô congelando até genera. Eu passo só pra mim. Se viesse com um trapzinho, nossa senhora, congelava. Espada longa, cortando você com a espada longa. Corre, corre na diante. Tipo uma lança perfurando uma distância. Modificando o estado dessa substância. Atravesso mais tempo, você me vê. Pô, muito da hora isso, ele caminhando por cima das águas. Vai, capitão do décimo navio da Barba Negra, arranca sua face, face. Perdi meus pais na infância, então devo lembrar. Dele, ouro, eu juro que um dia vou te matar. Medo, vejo essa cara de medo. Pro esse make de gelo. Não vou tentar, eu vou. Pô, legal, hein? Daorinha, daorinha. Galera da edição e tal, Mix Master, cara, muito bom. Eu tava aqui, cara, poucos personagens daqui eu não conhecia, eu acho que só um ou dois que eu não conhecia, o resto do dia eu conhecia. Eu já tenho alguns, vários, quando mas vários que a gente conhece mesmo. Normalmente é quase com a regra em animações, desenhos e tal, personagem com poder de gelo normalmente é tudo apelão, né? É bom, né? Aham. É uma habilidade muito foda, né? Porque tu pode congelar o cabelo cara. Branco. Fiz. É personagem de cabelo branco, personagem de gelo. E quando o cara gelo. Tem cabelo branco e poder de gelo? Aí é melhor ainda. Pois da hora. Eita, cara. Pô, da hora. Muito bom o TK Raps. Faz tempo, como eu tava falando, a gente é acostumado a ouvir o TK Raps mais com a parada da agressividade, né? Com os drives, os gritos e tal. Agora ele vai pra uma parada mais melódica e tal. Tá, pô, voz bem aguda, muito inclusive. Da hora. É bem da hora. Eu só achei que ele morrer, ele tava muito alto e ficou muito massa, cara. Gostei. Ele deu um evoluir, ele evoluiu bastante nessa questão da melodia, tá ligado? Ficou muito bom, cara. Eu lembro que antigamente esse tipo, eu te congelo, né? É tipo como se fosse um quadro, vamos dizer assim, do canal dele. Tipo, tem várias músicas, tipo, Então Game, eu acho que é mais ou menos isso, né? Isso. Então Game, não sei o que lá, acredito que seja. Inclusive, então Game a gente reagiu e é muito bom. É antigo, não sei se ainda tá aí no canal. Mas procure, cara, talvez você encontre. E vocês vão ver a gente bem diferente lá. Mas cara, da hora, parabéns ao som, a música e tava muito bom, os personagens escolhidos. Animação, a edição, como sempre, maravilhosa, instrumental também. E bora pro vídeo pro próximo, set, né, mano? Eita, meu Deus, tá bugando. Bora lá, 7 minutos, hein? Play. É um pássaro? É um avião? É o Superman. Não, é a turnê dos 7 minutos. Vamos tremer os palcos de norte a sul. Maranhão ninguém vem, né? Pelo amor de Deus, vou ficar cobrando todo o som dos 7 minutos dizendo ninguém vai vir pro Maranhão nem na vez, não. E eles vão ouvir. Para 3. E eles vão trazer, olha só porque a gente tá aqui pedindo. O moleque tem moral. Tô zoando, gente. Vai ser muito bom mesmo.
Gabriel? Eu acho que é. Criado pra ser mais um nessa terra de doutrinados. Gabriel, muito bom, hein? Entre o bem e o mal. Minha mãe era da família Fritz. Meu pai grixa e é guerra. Grave. Sou rodeando com sangue. Vivendo com menos, sendo humilhados. Criaram-se restauracionistas. Movimento pra atacar o governo e conquista o poder de Marlene no final. Conquista o respeito de todos e não serem mais vistos como os demônios da ilha. Restaurar é o dia e transformar uma potência mundial. Garante o tempo, o governo iniciou o programa guerreiro. Recrutando e preparando as crianças para virarem soldados. Marlene tinha um segredo de pôr seu poder de um titã verdadeiro. Enquanto os anos vão passando, lutando pra que um dia eu possa herdar. Mas eu nunca quis guerrear, sempre fui menino fraco. É muito louco, né? Porque ele faz duas músicas, elas vêm assim e não dropa de cara, tá ligado? Eles vão indo. O exército maligno, até Hitler e inimigo, tinha que ser um espia. Os bônus dos meus pais estavam quase sendo descobertos pelo governo. E meus avós, eles são as únicas pessoas que eu ainda tenho. Mesmo com essa criação, nós nunca fomos iguais. Minha família, tem que me amar, meu pai. Caraca. Só queria carinho e amor pra treinar. Continuo me apoiando, mesmo errando. Sabia que eu iria acertar no final. Foi me aprimorando, sempre arremessando. Amigo que via meu potencial. Com 17 anos eu já tava preparado pra dar. O poder de tempestia. Aos 60 anos uma pandemia devastou. Aí apanhou pro Levi, viu? Só que de repente o império odiano fez a doença sumir subitamente. Reis do poder do titã fundador pra acabar com a doença e transformar todos os gêneros. Fez com que o sul destruísse mim. Ficassem conectados com o titã pra sempre. O poder me impede de morrer. Também tem que existir o te impede de viver. É pelo bem de Marley, pelo bem do mundo. Os titãs nunca mais vão nascer. Eu nunca quis me tornar um guerreiro. Mas a vida me forçou a ser. Nunca nada vai acontecer. Se tivéssemos nascido, ninguém ia sofrer. Caraca. Quando a lua toca o chão, eu que ando. Eu sofri transformação. Tem um tal de Levi. Pedras irão voar pelos ares. O primeiro passo é voltar pro mundo uma pequena amostra do poder de Deus. Pra que todos fiquem cientes do tamanho da devastação que ele pode causar. Eles nunca mais vão julgar nossos motivos. Eu preciso acabar com a raça desses monstros. Estamos só na terra pra seguir a ordem dos outros. Se dançou a doença, meu trabalho é curar. Forças armadas são vacas, o segundo passo é treiná-las. Pra se igualar ao poder dos titãs. A sobrevivência de seus descendentes. Mas todos são subordinados. Porque se é tarde demais, devia querer mais. Uma rota do meu fruto espiral. Transformei todo o seu esquadrão em titã. Que vagabundo, que vagabundo, mano. Cara, que da hora esse efeito colocado na palavra do Tiago. Entendi a proposta. Você vê o que ele fez com o filho. Você
eu sabia de tudo que iria acontecer. Mesmo assim, decidiu seguir o mesmo caminho. Porque tudo foi planejado, o futuro e o passado estão interligados. Você me usou pra cumprir seu destino. Eu traí meus pais e meu irmão me traiu. Que ciclo maldito. Papo reto, hein? Que louco, né, velho? Coisa boa, pô. Caraca, aí, mano, hein? Que foda. Sabe o que eu tava ouvindo aqui e também pensando no outro que a gente, no outro som que a gente viu de Attack on Titan, né, do 7 Minutos, que, do Eren, né, ontem, no caso. E eu fiquei pensando, caraca, mano, uma parada, tipo assim, não que isso não acontecesse antes, mas eu não sei, talvez seja só uma percepção, uma coisa minha, assim, mas eu, tipo, sobre... Como 7 Minutos tem se aprofundado mais na história do dos animes. Né? Nas letras, tá ligado? Uhum. Mais do que antes, entende? Porque antes eu acho... Um drop? Aham. Uhum. Aham. Uhum. Eu tá acho ligado. Que essa daqui tá mais, assim... Pô, mais cirúrgico, tá ligado? Mais na, legal. Na história dos personagens e tal, cara. Por isso, tanto a do Eren como essa daqui. Muito bom, cara. Contou praticamente tudo dos personagens, tá ligado? Se aprofundaram bastante na história, cara. Sensacional. Isso e, é pô, bom, o né? Lucas, ele é muito bom, né, cara? Ou o Lucas não, o Gabriel. O Lucas é, mas o Gabriel também. Oi. O Gabriel é muito brabo, tipo, em questão de flow e tal. Ele é bem diferenciado. Os moleques são bravos. Tem uma voz um pouco mais aguda e tal. Sim. Também. Até hoje eu me lembro da música do Thanos, né, que ele lançou naquela época, cara. Muito aguda, brabíssima. Maravilhosa. E, cara, sensacional. Instrumental, começou com aquela pegada também, né? Não igual a do Eren. A do Eren foi a capela, realmente, o começo. Sim. Esse aqui tinha ainda um negocinho ali de fundo e tal. Só que, tipo, demora pra dropar, né, ali e tal. Uh-huh. Até porque eles vão realmente, né? Como eu falei, essa parada da história, vai, né? Vai contando, vai verdade. Introduzindo o personagem em vocês, tá ligado? Vai introduzindo devagarzinho, cara. 7 minutos, olha só. E, cara, muito louco, né, essa história aí. Apanhou pro Levi, viu? Oh, meu Deus do céu, o homem que apanhou pro Levi. Mas eu lembro de quando, faz muito tempo isso. Eu lembro que a primeira vez que ele apareceu, caraca, eu só pensava uma coisa, fudeu, irmão. Uh-huh. Como é que vai peitar esse maluco? Do nada um bicho que é sabendo falar, comandando, pedra. Jogando pedra e matando cavalo, virado bicho. Pô, cara, o que morreu cavalo de cavalo. O que morreu de cavalo em Shigeki no Kyojin é brincadeira, viu? Verdade. Cara, muito bom o som. Edição maravilhosa, como sempre. Parabéns a todos envolvidos. Se você gostou, já sabe, se inscreve no canal. Ative o sininho, deixa o like, comente pra vocês de pente reagir. Tamo junto, é nóis e tchau. Tchau.